Só pedir pra vocês que tiver de fora, só colocar a máscara. Vamos orar aí, rapaziada. Fecha seus olhos aí, na moral. Primeiramente, boa tarde a todo mundo, tá ligado? Pra quem não me conhece, eu sou a Antioquia, parceiro do Paulinho. E tá pra mim vir mó cota, só que quando é pra ser, é, tá ligado? Salvou no beat aí, rapaziada. Tá cachorro aí. Mas eu não, aí, filho. Veio com a milhão pra caixa. É nóis, vamos orar. Quem puder fechar o olho, quem puder levantar a mão, quem puder abaixar a cabeça, e eu vou estar orando. Pai, muito obrigado pela vida de cada um. Primeiramente, obrigado pelo livramento sobre a vida de cada um, Pai. Enquanto geral está aqui, proteja cada familiar, proteja cada amigo que está na quebrada, cada amigo que está perdido, Pai. Infelizmente, tem muita gente perdendo a cabeça, tem muita gente trancada na droga, perdida na pornografia, perdida na prostituição, perdida em todo tipo de tranqueira que o diabo quer amarrar. Senhor, recebo a vida do Paulinho, cada irmão que está aqui e quer que a batalha hoje venha a ser histórica. Daqui a pouco vamos completar um ano e o couro vai comer. E quem puder ver, amém, tamo junto, amém? Amém. Amém. Se soltou palavrão no meio da batalha, a batalha continua até finalizar o round, só que já perde o round automaticamente, demorou? Pode pá. Rapaziada, vamos dar energia para os MC aí, ó. Boa sorte a todos que vão batalhar. Tá ligado que a energia é fundamental para os MC, demorou? Quem começa? E o Dan DeMarco começa. Vamos para cima, salta o beat, galera. E aí, Y. Só mano, Scooby-Doo, uma coisa que eu já vou dizer. Sem maldade, quando eu tô rimando, tá ligado que você vai retroceder. Porque eu já tô confirmando, tô rebobinando que esse mano não tem nenhum proceder. Você é o Scooby-Doo, mas Scooby não rima muito mais que você. Calma, volta de ré, cê é o mané. Sem maldade, mano, minha rima é frutífera. Enquanto você é máquina mistério, o DeMarco ele é a máquina mortífera. Tá ligado que é muito mais mortal. Cê vem pagar de tal, mas meu golpe é fatal, letal. Até porque você é um animal, então antes de rimar, tenta ser um pouco racional. Tenta ser um pouco racional. Demorou, amigo, cê não faz as rimas que quer de combate. Com certeza eu vou te estranhar, sai ali. Enquanto agora cê não tem um ataque. Cê falou seus bagulho aí, mas tá suave, cê não manjou de nada. Enquanto eu chego fazendo a minha rima, com certeza, camarada, sem certeza que vai vir pedrada. Calma que eu tô nervoso e faz mó cota que eu não venho a dar uma rimadinha. Mas tá suave, né, truta, que eu faço putaria e mesmo assim nós tá na linha. Tá ligado, mas eu vou te mandar na proposta. Meu truta, se o meu parceiro não tem ataque, me diz por que foi uma bosta, essa é sua resposta aí. Cê tá ligado, mano, isso eu acho que não é considerado palavrão. Mas você assim, a minha palavra vai ser a última, você vai pro caixão. Só que aí, meu parceiro, sabe que eu chego aqui e eu mando papo sério. Mano, cê tá falando de Scooby-Doo, só que como que você virou MC, que é o verdadeiro mistério. Ei, agora eu chego aqui, mano, que agora pode pá que eu vou no free. Desculpa falar, mas essa dupla aqui pode pá que eu vou ter que destruir. Não, sem maldade, meu mano, tá ligado que DeMarco ele vem repara. Pra que eu que vou ficar de mistériozinho, o que tiver que falar, paro na sua cara. Tá ligado, mano, que você não conquistar o seu espaço. Você me fala que tá mal cota sem rimar. Enquanto eu tô rimando todo dia, cê se rende pro cansaço. Cê falou que solta as verdades aqui na cara. Demorou, amigo, manjo do meu versado. Truta, só que se você tiver errado, aí você tá ligado que é você que é cobrado. Então você não vem pras ideias. Que rima comigo, certeza cê não arruma. Vou já te quebrando, mandando minhas ideias. E é isso mesmo, truta. Se acostuma. Só que pra mim você rima pior que a Kuma. Porque o neguinho cê cresce. Depois cê vem na igreja e faz uma prece. Só que meu parça, você morre aqui no cansaço. Porque cê fica tentando fazer um som e não escreve, pô. Cê tá ligado, mano, por isso que aqui na fase você morreu quase, meu truto. Só que aí. Porque vocês aqui dois pra cima de mim, aí tipo ataque kamikaze. Não, é kamikaze não, meu parceiro. Agora não deixa pra depois, já que é pra fazer uma oração. Deus, pelo amor de Deus, salva esses dois. Porque agora sabe que eu tô matando. Mano, sabe que vocês não tá arranjando nada. Mano, cê tá valendo de Scooby-Loo e Scooby-Doo, mano, na moral. Decorado. Vamos, vamos, vamos.
Aí, ó, quem começou foi Lil Dan e DeMarco. Quem gostou das rimas de Lil Dan e DeMarco, faz barulho. Desculpe, Smoke. Tá passando. Tá zero? Demorou. Terminou, começa. Quer confirmar? Pode usar. Terminou, começa. Bora. Solta o beat do dia. Pode pá. Ei. Esse é o Lil Dan. Pode pá que agora eu vou no momento. Porque você é o Lil Dan. Só que passou a infelicidade, mano. Eu li os 10 mandamentos. Ei, pode pá. Desculpa falar, mas vocês eu vou perder. Porque é isso aí, meu parceiro. Você tá de Lacoste? Mano, se eu for uma roupa, eu vou fazer. E é isso aí, tem mais dois, eu caguejei, pode pá. Só que é isso aí, mano, que agora eu vou chegar aqui e é só pra marolar. Ei, mano, nem tenho que atacar, porque é isso aí, parceiro, eu vou deixar responder. Mas é isso aí, meu mano, que eu vou chegar mandando, pode pá, que eu tô. Cala sua boca, que aqui você tá te tocando até, porque nessas ideias aqui você é um mané. Você fala de 10 mandamentos, nem com 10 mandamentos do amor que você conquistar uma mulher, tio. Essa cê não conhece, esclarece, DeMarco vem, não compadece, porque a rima vem. Cê tá ligado que valeu, é aqui o nível não desce. Falou, é, lá, no bagulho lá, até porque eu já tô pago. Falou até de igreja, de pastor, você não é badumiga, só aqui tá só decorado, só Thiago. Demorou, amigo, sem maldade, camarada, rima agora, cê já te vaza. Cê quer falar o quê? A única mulher que eu apaixono é a que tá em casa. Já era, entendeu as ideias? Eu tô falando agora que pra mim cê tá à toa. Você tá de toca, provo pra você. A única mulher que eu tenho que impressionar é a minha coroa. É a coroa que pressiona no proceder, mano. Mas não é mulher da vida, a mulher que nós apaixonamos é que tava antes de nós nascer. Se você entender a ideia. Só que tá ligado, mano, não é Bilo e Teté. Porque tá ligado, mano, você e sua dupla é tão feio que vai morrer perante toda a plateia. Só que aí você sabe, meu parceiro, que no freestyle, mano, você não conduz. Ela tava antes de você nascer, só que pelo visto, mano, ela não te deu a luz. Ei, agora você sabe, mano, é questão de nascer, é papo de propósito. Porque, mano, você nasceu, só que hoje eu vou causar o óbito. É porque quando eu nasci, minha mãe não deu a luz, porque não tava de brincadeira. Minha mãe Glória. Não me deu a luz, é Glória. Deu a Eletropaulo inteira. Mas não tá ligado que você só dá bobeira, só fala asneira. Sai da reta, meu mano, que eu não tô aqui de brincadeira. Deu a Eletropaulo inteira, sem maldade, camarada, rimando comigo aqui é um fato. Pode ir pra ela, deu a Eletropaulo, minha mãe foi mais Glória. Conseguiu o gato, já era. Eu faço minha rima, com certeza eu vou pegando esse cara que não faz o verso. É por isso que eu vou te quebrando, camarada, e provando que agora eu mando do meu universo. Mano, mas aqui, velho, aqui perante a cruz. Tá ligado que minha mãe me deu a luz. Mas aqui a sua cara vai bater até com o meu palmo. E por isso que eu conheci Jesus Cristo e hoje eu tô salvo, pô. Cê tá ligado? Eu achei que ia colar porque é na igreja de boizão. Mas não soltou palavrão antes de ganhar no primeiro round, mas um terceiro. Hoje você falou palavrão, chama um. E aí, é um. Eu tô ligado, família. Eu sei que é difícil, eu tô ligado. Não, ele é bom. Aí, quem começa? DeMarco começa, terceiro round aí, família. Atenção, toda hora, tudo dois. Quatro vezes. Tudo cada. Dois. Pronto? É nóis, solta os dois, terceiro. Bota a mão aí, família. Vamos pro alto. Bebe pesada. Isso aí é um pouco mais alto também. Tranquilamente que a rima é verdadeira, porque eu começo, mas te finalizo de primeira. Então assim,
que eu faço, porque eu já determino. Pode deixar que cada palavra vem em domínio. Sem maldade, camarada, o seu verso foi uma bosta. Cê falou isso daí, truta, só que eu ainda tenho a resposta. Então cê tá suave, cê vai tomar um pau. Sem na maldade, camarada, cê não faz de mano instrumental. Não, não, tá ligado, meu mano, não tá à toa. A resposta o Yahoo tem, mas quem diz que a sua é boa? Não é, então fica à toa, porque a terra da garoa demarco com as palavras te atordoa. Sem maldade, demorou, essas são suas ideias. Não precisa ser boa pra você, tá bom, Cia? Vou pra plateia, sem maldade. Glória. Pode ir, é isso mesmo, vou fazendo. Ele fala de plateia, mas a rima esclarece. O grito dessa plateia é o mesmo que te ensurdece. Então cê sai daqui, demarco não vai cair. Só fazendo a rima boa, então pode patuar. Cê não entendeu que rima boa cê não aparenta. Enquanto tiver o grito da plateia, a energia só esquenta. Aí viu, o sangue frio já chega. Eu te dou um pau e sabe que cê fica da trincheira. A plateia tá quente, demarco é nessa dinâmica. Só que minha rima é tipo uma erupção vulcânica. Minha rima vai quebrando seu diafragma. Vai te derreter como se fosse magma. Magma, demorou, rima cê não faz. Vou provar pra esse cara que ele não é eficaz. Cê é lava, pode ir pra na sessão. Enquanto eu te quebro, porque nós é pique camaleão. Pô, pô, pô. Aí, vamos dar uma oportunidade pro Sandra. Primeira vez, vamos fazer a votação, demorou? É nóis. Quem terminou foi o Smoke. Smoke, irmão. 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 Smoke, ir